Francisco Monteiro foi considerado o fundador de Maitá. O município recebeu esse nome em homenagem à conquista da fortaleza de Maitá, no Paraguai, pelo Exército Brasileiro. O município de Maitá está localizado à margem esquerda do Rio Madeira, em uma área de 34.431 metros quadrados, que está distante de Manaus, 580 quilômetros em linha reta, 959 quilômetros em centro de Alves.